Olá a todos! Portanto, eu hoje vou-vos ensinar em como fazer um truque de cartas chamado Hotshot Cut, que consiste em atirar uma carta do baralho para a outra mão. Assim. Bem? Assim. Portanto, o que é que este truque consiste? Antes de nada, serve para controle de cartas, para ser que vocês tiram uma carta qualquer do baralho para a outra mão. Mas não. Na verdade, a carta que vocês estão a tirar é a carta de baixo. Portanto, o que vocês têm que fazer é agarrar o vosso baralho assim, no lado esquerdo vocês têm aqui o vosso polegar, lado esquerdo visto de frente, lado direito tem aqui o dedo do meio. Na parte de cima vocês têm o vosso indicador e na parte de baixo vocês têm o dedo de aliança e o mindinho, assim, ok? E o que vocês vão fazer é, vão cortar uma parte com o polegar, vão passar o polegar aqui por baixo e põem no de lado, assim. E é para vocês conseguirem rodar este monte assim. Portanto, estes dois montes estão entre o indicador e o polegar é que fez este rodar, assim. Depois vocês vão pôr este monte por baixo, como quiserem, como vos der mais jeito, e vão ajeitar, de modo a que pareça que o baralho está completamente fechado, mas vocês estão aqui a separar, e com o indicador vocês tiram a carta, que é a carta que estava no final do baralho, bem, a valete, e põem assim, fazer 90, assim, faz 90 graus e depois um bocadinho de inclinação para baixo. Assim. E o que vocês vão fazer é. Ao princípio eu tinha muitas dúvidas em como fazer este corte, porque pelo facto de eu pensar que o indicador tinha alguma coisa a ver para o modo em que eu atiro a carta, mas não. O indicador não entra nisto. A única coisa que vocês têm que fazer é usar o vosso dedo meio para dobrar a carta um pouco para cima. Assim. Certo? Ao mesmo tempo vocês vão fazer este movimento para lançar a carta para a outra mão e assim, bem? Ao mesmo momento, faz isto, este dedo meio faz isto, depois larga no mesmo momento em que vocês atiram a carta, ok? Portanto, mais uma vez, isto é um controle, vocês controlam a carta que está de baixo, como chegam lá é inteiramente convosco. Portanto, a carta vai ser novamente vale de copas. E vamos cortar mais uma vez. Põem como quiserem. Ajeitam. Fingem que é um monte de novo. Tiram a carta. Esta carta roda no dedo meio, à medida que vocês tiram com o vosso indicador. Assim. Dobram um bocadinho para cima e atiram a carta. Este é o truque chamado Hot Shot Cut. Espero que tenham gostado e até à próxima.